Oi, oi, gente, começando mais um vídeo aqui pra vocês. Bom, gente, hoje eu vou fazer um teste com a minha câmera. Vou gravar um vlog aqui pra vocês com ela. Eu não tava gravando com ela porque tava com problema na bateria. Então eu comprei uma bateria nova e um carregador. Então eu vou ver se eu consigo usar ela pra gravar os vlogs aqui pra vocês, tá? É isso, eu vou mostrar pra vocês hoje uma organização na geladeira, na cozinha e aqui na sala também, que a sala tá meio bagunçadinha. E é isso, vou gravar tudo pra vocês na câmera. Espero que vocês gostem. Se a qualidade for boa, vocês deixem aqui no comentário também pra eu saber. E é isso, gente. Simbora gravar um vlog pro canal. E é isso. Hoje é sexta-feira. Deixa eu mostrar pra vocês a bagunça que tá aqui na sala. Vou organizar isso aqui tudo. As crianças fazem uma zona, gente. Só quem tem filho sabe como é, né? Então eu vou primeiro lá pra cozinha, dar atenção. E depois eu vou vir aqui pra sala pra fazer essa limpeza. Temos o neném aqui querendo dar beijo na mamãe. Dá um beijo. Agora são 11h01. Tô começando esse vlog já meio tarde pra vocês, né? Mas é isso. Deixa eu mostrar pra vocês como tá a geladeira. Tá bem bagunçadinha. Olha isso aqui, gente. Tá uma zona, tá bem suja. Então eu vou organizar tudo. Comprei esses organizadores aqui na Casa e Vídeo. Então eu vou usar eles. E talvez eu dê uma organizada aqui nesse armário também, que tá meio bagunçadinho, tá tudo desorganizado. Então, depois que eu terminar de organizar a geladeira, eu dou uma organizadinha aqui, tá? É isso, já são 11 horas, gente. Agora que eu vou começar esse vlog. Mas enfim, vamos lá. Eu vou começar a tirar tudo aqui da geladeira pra organizar. Tudo da geladeira, gente. Minha geladeira é bem velhinha ainda, na hora e tá. Tem algumas marcas de bastante uso. Essa geladeira é do comecinho do meu casamento, né? Tem 11 anos essa geladeira. Enfim, em breve nós trocaremos por uma nova. Mas enfim, enquanto isso, temos essa daqui. Então eu vou limpar tudo e depois organizar tudo direitinho. Eu vou usar o Veja Multiuso para fazer a limpeza da geladeira. Eu comprei essa esponjinha nova aqui também, só para limpar a geladeira. Agora eu vou começar a limpeza. Bora lá! Organizadinho, aqui eu deixei as garrafas de água, água de coco, leite, tem esse Gatorade que eu tô tomando, um molho de tomate ali atrás. Aqui em cima eu deixei mais pra garrafa, leite, que a altura dá pra colocar garrafas. Aqui embaixo eu coloquei três caixinhas organizadoras que eu comprei na Casa e Vídeo. Eu organizei assim, ó, ficou bem bonitinho, tudo organizadinho assim de longe, ó, tudo bonitinho no lugar. Aqui embaixo eu deixei minha marmita, que eu vou almoçar ela agora. Ali tem uma bandejinha de vargem. Aqui são as coisinhas que eu uso. Deixo cortadinho aqui dentro nesse potinho. Aqui tem um pão de alho, queijo. Aqui eu deixei esse brócolis, que eu vou fazer ele pra janta. E aqui ficou organizadinho assim, ó. Bem bonitinho, gente. Tudo organizadinho. Pra cá eu limpei também. Ó, falta só colocar algumas coisinhas que a gente vai no mercado ainda pra comprar. Algumas coisas está faltando, vai ficar mais bonitinha a organização. Ficou assim. Comecei esse vlog bem tarde, era 11 horas. Então agora, gente, são 11h50. Eu vou parar aqui pra dar almoço para as crianças, para almoçar também. Depois do almoço eu vou organizar lá a sala, que tá bem bagunçada também. E vou mostrar para vocês nesse vídeo uma coisa bem legal que a gente tá fazendo aqui em casa. Eu tô bem animada e tô querendo mostrar pra vocês já. Não tá totalmente pronto, mas eu vou mostrar o que já tá pronto, tá bom? Depois vocês vão saber o que que é. É isso, só vou almoçar e depois eu volto aqui com a organização da sala. E é isso, gente. Eu não fiz muita coisa assim interessante pro almoço, não. Vai ser uma coisa bem básica, então eu não vou nem mostrar pra vocês o que vai ser. Vai ser um filezinho de frango, arroz e feijão, o básico mesmo. E é isso, gente. Depois que eu almoçar, eu volto aqui pra continuar o vídeo com vocês. Gente, para as crianças, pro meu marido, eu vou fazer um franguinho grelhado com arroz e feijão. E eu tirei essa marmitinha aqui pra mim, que é macarrão integral com carne moída. Eu fiz bastante marmitinha, então tá me facilitando bastante e eu tô bem focada na minha alimentação. Maravilha. Agora eu vou tirar, colocar no prato pra
colocar no micro-ondas. Olha que marmitinha bonitinha, gente. Gente, coloquei minha comida para esquentar ali no micro-ondas. Eu lembrei de uma coisa. Falei para vocês no começo do vídeo que eu ia organizar esse armário aqui também, né? Então eu vou organizar, aproveitar que hoje eu tô animada para organizar as coisas. Então eu vou organizar esse armário também que tá precisando. E assim eu sei também o que tá faltando para poder ir no mercado. Porque a geladeira, eu já anotei que tá faltando da geladeira para quando for no mercado. E o armário eu vou fazer a mesma coisa. Eu organizo e depois eu vejo o que tá faltando para comprar. E vou organizar também a sala, né? Tô fazendo franguinho também aqui das crianças, um franguinho grelhadinho. E é isso, gente. Terminei de organizar o armário, já corri aqui pra sala pra fazer a organização, tudo limpinho, gente, ó, tirei tudo do sofá que tava aqui, passei um paninho, passei pano aqui no rack, no painel também, tirei a mesa daqui, vocês vão já saber pra onde eu coloquei a mesa, tirei tudo de sujeira que tava aqui, tirei o tapete pra lavar também, passei pano no chão, a data está errada, gente, porque eu não troquei ainda, ignore, tá, mas tá errada a hora, e é isso, passa só, falta passar um paninho nesse espelho aqui também. É isso, gente, tudo limpinho. Então, organizei a geladeira, o armário. Depois fui pra sala, organizei tudo lá, tá tudo limpinho. Depois eu vou passar um pano lá no quarto, mais tarde, antes da gente dormir, pra ficar bem cheirosinho, passar um cheirinho na cortina, na cama, pra ficar bem gostoso na hora de dormir. Lembra que eu falei pra vocês que queria mostrar uma coisa que a gente tá fazendo aqui em casa? A gente tá fazendo uma mudança. Tô num cenário diferente, vocês nunca viram esse cenário por aqui, né? Então, gente, esse espaço aqui da varanda, que é uma parede, aqui atrás dessa parede é a cozinha. E a gente tá usando esse espaço aqui pra fazer tipo um closet pra mim, pra mim gravar os vídeos também, de looks. Então, a gente tá fazendo uma mudança. Tá tudo revirado por aqui, tá uma zona. Vou mostrar pra vocês assim, bem rápido, como é que tá ficando. Tá, para vocês entenderem um pouquinho, mas eu acho que no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês arrumando tudo. Tem algumas coisas que a gente precisa fazer aqui ainda, mas a gente vai tentando se acostumar com o que já tem, o que já tá pronto. Tá, e é isso. Eu vou mostrar para vocês aqui como é que tá. Gente, eu tô bem animada. Vou gravar vários vídeos aqui. Vai ser meu cantinho para gravar. Quando as crianças também estiverem em casa, eu posso vir para cá para gravar mais tranquilo para vocês. Tá, eu vou mostrar agora. É isso aí, tô animada. Começar aqui mostrando pra vocês esse lado, esse móvel que eu já tinha. Acho que vocês lembram, né? Que eu já tinha ele. Eu coloquei aqui esse lado pra colocar alguns sapatos. Ali em cima, eu não sei o que eu vou colocar ainda, tá? E pra cá tem esse guarda-roupa que meu marido fez. Ainda falta colocar aqui o cabideiro pra colocar as roupas penduradinhas. Não sei quando ele vai fazer. Mas enquanto isso, eu vou me organizando com o que tem. Ali na parte de cima tem um nicho que dá pra colocar algumas coisas. Ali em cima eu coloquei as duas malas.
E aqui é uma porta. Eu vou mostrar pra vocês, mas tá meio bagunçado, tá, gente? Ignora. Falta organizar, eu tô vindo pra cá aos poucos, então eu já coloquei algumas roupas aqui. Tá meio bagunçadinho. Vou arrumar depois direitinho. Aqui em cima também tem algumas bagunças, algumas roupas, bolsas pra dobrar, pra guardar. Pra cá tem alguns produtos também, perfume, creme. Esse espelho, eu vou colocar ele aqui, ó. Nessa parede, aqui tá a mesa. Essa mesa tava na sala, eu trouxe ela pra cá, que eu vou montar minhas maquiagens. Aqui eu trouxe a Arara, deixei ela aqui desse lado também, mas eu vou ver ainda como vai ficar. Esse móvel aqui já tinha aqui, então eu deixei ele aqui mesmo, tá? Esse tapete aqui é novo, comprei esse tapete pra colocar aqui no chão. Ai, que delícia, gente, que gostosinho. Aí pra cá tem essa cortina aqui e esse espelho. A gente vai colocar vidro aqui atrás dessa cortina. Então, quando a gente for botar o vidro, eu mostro pra vocês. Enquanto isso, desculpa. Enquanto isso tá assim, falta limpar o chão ainda. Tem esse piso, tem esse negócio aqui, ó, meio feio, por isso que eu vou colocar o tapete, tá? A gente não faz muita coisa aqui também nessa casa, porque a casa não é nossa. Então a gente também não fica mudando tanta coisa. E é isso, gente. Esse aqui é meu novo espaço. Quando tiver organizadinho, eu vou mostrando pra vocês conforme eu vou fazendo as coisas por aqui, tá? É isso, só queria compartilhar com vocês. Deixa eu mostrar pra vocês que linda minha nova capinha de celular. Olha que linda, gente. Aí vem com esse negocinho aqui que dá pra colocar a mão, ó, pra segurar. Gostei, achei bem bonita. Essa daqui é a antiga, ó. Troquei. Gente, vou finalizando o vídeo por aqui. Vou editar ele agora pra postar pra vocês amanhã no sábado. Domingo é eleição, né, gente? Eu nem sei onde tá meu título ainda. Naquela bagunça que tá lá, eu tenho que procurar meu título. Pelo amor de Deus. E aí, gente, vocês estão animados pra votar? Votem certo, votem consciente, tá? Pelo amor de Deus. É isso, gente. Vou finalizando. Espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado. Não esqueça de deixar o like, de se inscrever no canal. Me siga lá no meu Instagram também, que eu sempre deixo aqui, ó, passando pra vocês. E também deixo na descrição do vídeo meu Facebook e TikTok também, tá? Era isso o vídeo. Um beijo e até o próximo. Tchau!